pessoas observam as discrepâncias estatísticas da sociedade e concluem automaticamente que elas se devem a algum tipo de preconceito, de discriminação. Os salários mais baixos, na média, das mulheres ou dos negros, precisam ter uma explicação no machismo ou racismo, pensam essas pessoas. Mas será que isso faz algum sentido mesmo? Thomas Sowell, um dos maiores pensadores vivos, mergulhou nesse tema aí no seu novo livro Discrimination and Disparities. Como de praxe, Sowell faz vários argumentos sólidos, traz lógica, dados concretos para o debate. Ou seja, não fala a quem só quer repetir slogans ou monopolizar as virtudes em busca de uma sensação artificial de superioridade moral. Ele fala a quem quer pensar sobre o assunto de fato e conhecer. O autor desperta a fúria dos líderes de movimentos de minorias justamente por isso. Ao focar na verdade, na busca pela verdade, ele descarta o sensacionalismo de tais grupos. O fato dele ser negro é um agravante, pois anula a possibilidade de rejeitar seus pontos de vista com base na acusação de racismo tão usual nesses debates.